É isso aí, Portal Jaguaripe, iniciando aí mais uma live novamente, agora com André Ferreira, que é lá da sede do município de Jaguaripe e que está aqui também aí lançando o seu CD, o cara também que é sucesso. A gente ouviu aí a banda Sem Fama, lá de Camaçandi, banda Sem Fama de Camaçandi, que o pessoal colocou aí um shotzinho, um forrozinho, o pessoal dançou. Ontem a gente curtiu aí Reinando Piseiro, também teve Boladão. E amanhã a gente vai ter BS Campos. Mas daqui a pouquinho, André Ferreira vem trazendo aí também muito sucesso, muito som para vocês que estão nos acompanhando aí, esse São João em casa. Lembrando também dos nossos patrocinadores, um abraço ao nosso amigo Toy Motos. Toy Motos, nosso muito obrigado, Toy Motos, aí, por estar sempre nos ajudando. Temos também Mercadinho Nova Esperança, do nosso amigo Dedéu. Nosso muito obrigado, Dedéu. Muito obrigado a todos do Mercadinho Nova Esperança. Gene, Dedéu, todos do Mercadinho Nova Esperança. Temos também o nosso amigo Rick Lobo, da oficina Lobo Auto Center. Nosso muito obrigado, Rick, que está nos acompanhando. Temos também a Comercial Quanji, que é do nosso amigo Benício. Nosso muito obrigado, Comercial Quanji, onde você encontra todo tipo de material para construção ou reforma. Não podemos esquecer também de Lei Silva Design, né? Lei Silva, nosso muito obrigado também. Temos também aí o nosso amigo Mercadinho União, Gesso, Jefinho, nosso muito obrigado a vocês. E Connect Telecom. A melhor internet da região é Connect, 100% fibra ótica. Nosso muito obrigado aí a todos da Connect. Mas eu vou deixar de falar agora e vamos ouvir aqui o cara que é estouro, o cara que está vindo aí, né, com tudo, André Ferreira. O cara é sucesso, vocês vão curtir, vão gostar. Você que ainda não tirou o sofá da sala, tira, coloca no mato, amanhã coloca no lugar de novo, porque agora é dançar, vai ter romântico, vai ter forró, vai ter o que você imaginar. Piseiro, vai ter tudo, né? Pode vir, André. André Ferreira agora, esse é o nome do sucesso, e vamos curtir aí. Pronto, tamo junto. Boa noite ao pessoal aí do Portal Jaguaripe, tamo junto, galera. Vamos lá, eu tô lançando aí o meu CD aí agora, vai ter um lançamento de uma música aí, coisa linda. Vamos curtir, né? O pessoal aí de Camaçandi aí, nosso mano... Gil, fez um som top pra nós aí. Só vamos de música. Tamo junto. Alô, meu parceiro Hugo da Leon, tamo junto, mano. Coisa linda, só vamos. Tamo junto. Era pra ter sido só uma brincadeira. Pegar, mas não se apega, não. Mas esqueci de avisar o coração. Senti ciúmes, não tava nos planos. Dói só de pensar, nem quero imaginar. Ver outra boca te beijando, pra não correr o risco. Eu vou confessar, eu me apaixonei. Queimei a língua, juro eu tentei não me apegar, mas eu já me apeguei. Eu me apaixonei, queimei a língua, juro eu tentei não me apegar, mas eu já me apeguei. Tamo junto, Ricardinho Barril, tamo junto, mano. Lindo, estourado, tamo junto. Senti ciúmes, não tava nos planos. Dói só de pensar, nem quero imaginar. Ver outra boca te beijando, pra não correr o risco. Eu vou confessar, eu me apaixonei. Queimei a língua, juro eu tentei não me apegar, mas eu já me apeguei. Eu me apaixonei. Queimei a língua, juro eu tentei não me apegar, mas eu já me apeguei. Pra você morar,
você insiste em ficar na minha mente. Tamo junto, meu parceiro Tim Brito. Tamo junto, mano. Tamo junto, misturado. Coisa linda. Coisa linda. Tamo junto. Palmão das teclas. Coisa linda. Tamo junto, Gudete. Brabo demais. Tamo junto. Não vou te obrigar a ficar aqui. Tá ruim pra você e não tá bom pra mim. E já percebeu que quando cê sorri o motivo não é mais eu. Que quando tô feliz é porque meu time venceu. Coisa parecida não tem nada a ver com a nossa briga. É melhor terminar cada um por si. Um ponto final, às vezes é o começo e não o fim. É melhor terminar, não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Coisa linda, meu parceiro Hugo da Leon, tamo junto, cara. Coisa linda, tamo junto, meu parceiro estourado. Essa briga é melhor terminar e cada um por si. Um ponto final, às vezes é o começo e não o fim. É melhor terminar, não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. É melhor terminar e cada um fosse. Um ponto final, às vezes é o começo e não o fim. É melhor terminar, não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Tamo junto, Mercado Nova Esperança. Coisa linda, preço baixo. Coisa linda, tamo junto. Tamo junto, meu parceiro Douglas Souza aí. Cê é louco. Barbeiro Insano, tamo junto, Pivete. Coisa linda, Aliana aí. Coisa linda, tamo junto. Vamos de música, meu parceiro. Calmão das teclas. Vamos lá. Eita! Volta, Tiffany! Oi, Tiffany! Coisa linda! Ela tem 20 anos, cedo desiludiu. E trabalha na esquina da minha rua. De top short, ela vende carinho pra uns caras que ela nunca nem viu. Tudo por causa de um mala sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar, depois de um banho ou passado, pouco importa. Ô, Tiffany, acende, eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da poli, porra nenhuma. Ô, Tiffany, acende, eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da poli, porra nenhuma.
tamo junto. Estúdio RM, estourado, tamo junto. Rodrigo Messias, tamo junto, meu parceiro. Coisa linda. Tudo por causa de uma ala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar, depois de um bando passado, pouco importa. Oh, Tiffany, assédio pra sair. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Oh, Tiffany, você foi mulherão da porra, ele porra nenhuma. Oh, Tiffany, assédio pra sair. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Oh, Tiffany, você foi mulherão da porra, ele porra nenhuma. Tamo junto, Acauana. Tamo junto, B. Coisa linda. Sama Juan, André Ferreira na voz. Tamo junto. Sobora, sobora. Igor Calmon nas teclas. Bravo demais. Sobora, mano. Eu chorei demais, eu corri atrás. Se eu quase morri por ti, hoje eu não morro mais. Sabe quando uma folha cai e nasce outra? Lembra que depois da tempestade o sol vem, que te fez pensar que depois de você não ia vir ninguém. Cada boca que a minha boca põe a língua, cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição do ranking de amores da minha vida. A cada boca que a minha boca põe a língua, cada roupa que a minha mão boba tira, cê vai descendo a posição do ranking de amores da minha vida. Meu parceiro Hugo, estourado, tamo junto, mano. Eu chorei demais, eu corri atrás. Se eu quase morri por ti, hoje eu não morro mais. Sabe quando uma folha cai e nasce outra? Lembra que depois da tempestade o sol vem, que te fez pensar que depois de você não ia vir ninguém. A cada boca que a minha boca põe a língua, cada roupa que a minha mão bomba tira, cê vai descendo a posição do ranking de amores da minha vida. A cada boca que a minha boca põe a língua, cada roupa que a minha mão bomba tira, cê vai descendo a posição do ranking de amores da minha vida. Cê vai descendo a posição do ranking de amores da minha vida. Rapaz, é muito romântico, viu? Pra dançar agarradinho, pena que a gente tá nessa situação aí da pandemia, né? Mas já pensou uma música dessa pra dançar? Me deu até, eu tô ali só dançando, ó. Rapaz, o pessoal que tá em casa aí, ó, pode dançar à vontade, porque André Ferreira, o cara é fera, daqui a pouco tem forró, tem pisadinha, viu? Lembrando dos nossos patrocinadores, um abraço especial aí ao pessoal da Connect Telecom, nosso muito obrigado da Connect, a melhor internet, da, não só da região, da Bahia. 100% fibra ótica. Nosso muito obrigado aí, essa parceria com a Connect Telecom. Nosso amigo Hugo De Leon, que está lá em São Paulo nos acompanhando. Hugo De Leon, Tio Brito, a gente agradece a todos vocês que estão de São Paulo nos acompanhando. Ricardinho Barril. Ricardinho Barril, que é lá do Riacho Miranda. Nosso muito obrigado. Temos também o nosso amigo Benício, da Comercial Quangi. Nosso muito obrigado, Benício. Onde, lá na Comercial Quangi, você encontra tudo para a sua reforma ou construção. É lá na
comercial com a G. Temos também Mercadinho Nova Esperança, nosso amigo Dedéu, nosso muito obrigado, Dedéu. Toy Motos, também um mecânico que é fera. Temos também Rick Lobo, da oficina Lobo Auto Center. Lembrando também do nosso amigo Silveira, secretário de Cultura, Turismo e Esporte do nosso município. Nosso muito obrigado, Silveira. Hugo Deleon, que está lá em São Paulo nos acompanhando. Ricardinho Barril, também lá no Riacho Miranda. Nosso muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. A Dé também, onde tem festa, tem a Dé, né? Lembrando que a gente está ao vivo no nosso canal no YouTube. Você que está nos acompanhando no canal no YouTube e ainda não é inscrito no canal, vai lá e se inscreva, né? Ative o sininho, porque sempre a gente faz live. Amanhã tem BS Campos também, com muito forró. Mas vou deixar de falar e vamos ouvir aqui mais André Ferreira, que o cara é fera. Só, olha, uma roxinha, né? Não pode dançar, né, apertadinho ali por causa da pandemia, mas você está em casa e pode. Em casa pode, porque eu estou ali só. Não, mas vamos ouvir mais André Ferreira? Vamos ouvir aqui. Lembrando mais uma vez, internet é com a Connect, o melhor provedor de internet da Bahia, 100% fibra ótica. É, eu quero agradecer aí o pessoal que está assistindo aí. Um abraço para Jaguaripe aí, todo mundo. Minha família, minha mãe, meu pai, amo vocês, tamo junto. Minha avó, meu filho, te amo, Luca. Te amo, cara. Coisa linda. Vamos de música, vamos de música. Pessoal de São Paulo aí, pessoal do Garra Futebol Clube, tamo junto. Coisa linda. Me dá um tempo pra pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo tempo, não tô recusando. O problema você, tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Tenho medo de alguém me machucar. De me entregar, eu tô com medo de me apaixonar. Outra pessoa querer me usar. André Ferreira na voz, tamo junto. Me dá um tempo pra pensar. Coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo tempo, não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tô com medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Outra pessoa querer me usar. André Ferreira na voz. Um abraço, família Maia de Nazaré. Coisa linda. Um abraço. Só vamos, vamos que vamos. Mano. Cangote, meu parceiro Anderson. Tamo junto, velho. Coisa linda. André Ferreira na voz. Errado, mas é gostoso.
deixando louco. Ela tem namorado, mas só que tá aqui do meu lado. Tirando o seu estresse, imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no seu cangote. Um abraço aí, presidente da Câmara. Até, tamo junto, coisa linda. Estúdio RM, estourado. Junto, meu parceiro Rodrigo Messias, coisa linda. Errado, mas é gostoso. Ela tá me deixando louco. Ela tem namorado, mas só quer tá aqui do meu lado. Deixei no seu cangote. Tamo junto, meu parceiro Maílson. Tamo junto, cara. Parceiro John, tamo junto, pivete. Tá louco? Coisa linda. André Vera na voz. Coisa linda. Rapaz, é sucesso, viu? Sucesso absoluto. Muita gente aqui nos acompanhando. Adeilton Almeida, presidente da Câmara, está dizendo que essa dupla é sucesso. Adriele Santos também está nos acompanhando. A gente agradece. Júlio Souza. Muita gente está nos acompanhando aqui no YouTube, também no nosso canal e também na nossa página no Instagram. Vou ver o pessoal que está nos acompanhando aqui no YouTube. Mas lembrando, se você está assistindo a nossa live e a imagem e o áudio não está 100%, é com certeza porque você não tem a internet Connect. Coloque a Connect que com certeza seu problema vai ser resolvido. O melhor provedor de internet da Bahia, hein? 100% fibra ótica até 200 mega. Então é internet à vontade aí, é com a Connect, o melhor provedor de internet. Lembrando também da Comercial com a G, nosso amigo Benício, nosso muito obrigado. Toy Motos, Mercadinho Nova Esperança, a gente agradece ao nosso amigo Dedel. Temos também o Mercadinho União, Rick Lobo, nosso muito obrigado. Hugo De Leon, que está nos acompanhando aí de São Paulo. E a gente vai ouvir mais aqui, mais som aqui dos meninos. Né? O pessoal que está nos acompanhando, os meninos aqui, show de bola, todo mundo arrochando em casa aí. Né? Vamos ouvir mais um som. Deixa eu ver aqui o pessoal que está nos acompanhando no YouTube. André Ferreira, tem mais sucesso aqui para o pessoal. Ricardinho Barril também está nos acompanhando. Tem mais sucesso, né? Tem mais, coisa linda. Hugo da Leon, meu parceiro, coisa linda.
É, vamos representar aí. Ricardinho Barril é o cara também. Coisa linda. Tio Brito. Tamo junto, meu parceiro. Tio Brito. É, isso aí. Lembrando que a gente tá lançando o nosso CD hoje aí, mano. É, que vocês compartilhem aí pra geral. Dá essa força pra nós aí. Tudo lindo, coisa linda. É, isso aí. Em breve tem show nos palcos aí. Gostei. Calma, coisa linda. Vamos lá. Vamos de música, vamos de música. É isso aí, vamos lá. Deixar a porta aberta para em nosso encontro. À meia-noite tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando. Você sabe ficar disfarçando pro seu marido não notar. Eu sei você tava carente, depois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. Ou na sua cama, a gente faz amor. A gente faz amor. Hugo da Leon, tamo junto, mano. Tamo junto, coisa linda. Ricardinho Barril, coisa linda. Tio Brito, coisa linda. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. À meia-noite eu tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando, mas você sabe ficar disfarçando pro seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando dá vontade. Se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá, na sala, na minha amada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama. A gente faz amor. Se tem meu WhatsApp quando dá vontade. Se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá, na sala, na minha amada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama. A gente faz amor. A gente faz amor. Mercadinho Nova Esperança. Deixa baixo, coisa linda. Um abraço pra Iris. Tamo junto, B. Tamo junto sempre. Anderson, meu parceiro. Coisa linda. Danilo, aniversariante do dia. Tá aí com Cauana, coisa linda. Cleinan, meu parceiro. Tamo junto, Pivete. Coisa linda. Rebeca, te amo, meu amor, te amo. Tamo junto. Daniel de Sage, tamo junto, Pivete. Tá maluco, esquece. Tamo junto. Vamos fazer o autoral agora. Vocês vão ver aí nossa música. Eu espero que vocês gostem. Compartilha pra geral aí. Tamo chegando com tudo aí, se Deus quiser. Tamo junto, só bora. Vamos lá, meu parceiro. Tamo junto. Calmon das teclas, esquece. Essa é nossa. Compartilha pra geral aí. Composição nossa. Coisa linda, espero que vocês gostem. Compartilha, compartilha. Tamo junto. Oi, tudo bem?
Eu sei acontecer algumas coisas que hoje em dia não te fazem nada bem. Mas enfim, deixa eu te falar. Se eu disser que tu chamou minha atenção, qual seria a tua reação? Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer, yeah. Que esse jeito, esse rosto, esse corpo é tudo. Uma boquinha perfeita, o sorriso mais lindo do mundo. Mais lindo do mundo. Do meu lado, me soma comigo, esquecer teu passado. Esquecer teu passado. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Rasga! Coisa linda! Paulo Ricardo! Ave Maria! Esse sax é insano, mano. Tamo junto. Coisa linda. Tamo junto. Jussara, minha tia, te amo, tia. Tá no coração. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer, yeah. E esse jeito, esse rosto, esse corpo é tudo. Uma boquinha perfeita, o sorriso mais lindo do mundo. Mais lindo do mundo. Oh, meu bem, eu só quero você do meu lado. Me soma comigo, esquecer teu passado. Esquecer teu passado. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Tamo junto, meu parceiro Paulo. Tamo junto, mano. Tamo junto sempre. Coisa linda. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Vamos lá. Vamos compartilhar aí, tamo junto. Rei da rifa. Tamo junto, Pivete. Cê é 10, tá ligado? Tamo junto. Vamos de música? Calmon das teclas. Vamos lá, mano. Eita, coisa linda. Meu parceiro Hugo da Leon. Tamo junto, cara. Tio Pinto. Quanto mais cê tentar me enrolar, mais tem chance de alguém me roubar. Se não tá na intenção de ficar solteira, tá marcando bobeira. Depois não adianta reclamar, se outra boca quiser passear com a minha, nos lugares que só você ia. Meu amor tá na tua mão e você não segura. Coração quando aprende a voar, não tem medo de altura. E vê se não descuida. Irresponsável, tá jurando que esse beijo vai me segurar. Irresponsável, você tá dando brecha pra amores de rua. Se eu fosse você, não ia me perder. E se eu fosse você, não ia me perder. Paulo Ricardo no sax, tamo junto, mano. Alô, coisa linda. Meu parceiro Douglas Souza do Forte. Esquece, bravo demais. O meu
de voar. Se eu fosse você, não ia me perder. E se eu fosse você, não ia me perder. Mercadinho, Nova Esperança. Coisa linda. Você tá dando brecha pra amores de rua. Se eu fosse você, não ia me perder. E se eu fosse você, não ia me perder. Meu parceiro Hugo da Leon, tamo junto, estourado. Ricardinho, tamo junto. É isso aí, rapaz. Show de bola, viu? Eu acho que agora eu vou emagrecer, porque eu estou dançando hoje como nunca dancei na minha vida. Pessoal que está perguntando onde é que encontra já o CD aí, né? Já vai estar disponível para baixar, não é isso? Já o CD do pessoal aí vai estar disponível para vocês baixar. É, Leonardo está nos acompanhando, está dizendo que o cara canta muito. Lázaro Barbosa também está nos acompanhando. Rai Oliveira também, nosso muito obrigado. Um abraço também ao nosso amigo e vereador Max Silva, que também está nos acompanhando lá de Jaguaripe, sede Max Silva. Isaac Murici também está dizendo aqui sucesso. Aline também está nos acompanhando, Aline aí, Kel, Paulinho, o pessoal está nos acompanhando, a gente agradece. Maria de Fátima também está dando parabéns, Deus continue te abençoando sempre. Antônio Santos está dizendo que é sucesso. Reinan, Fabine Lima está dizendo, Jusce, lindo evento. Eu que agradeço a vocês, né, por estar nos acompanhando. O pessoal está aqui tomando água aí, entrando em forma aí, para daqui a pouquinho tem mais música. Antônio Santos, estou aqui de Salvador, mas ligado no Portal Jaguaripe. Mandou ver, né? João Henrique manda um alô para o Terror, né? DJ Terror. Então, o pessoal que está nos acompanhando, Ronaldo, manda um salve. Deise de Jesus, sucesso. João Henrique também está nos acompanhando. Kaique, é muito comentário aqui que eu nem estou conseguindo acompanhar, mas estou até um pouco cansado porque estou dançando muito. Já dancei forró aqui com a banda Sem Fama. Agora estou dançando música romântica com esse cara que é fera. Mando um alô para o DJ. E já passou aqui o comentário. Muita gente nos acompanhando aqui e a gente agradece. Mas lembrando a você que essa live tem um patrocínio todo especial da Connect Telecom. Nosso muito obrigado a todos da Connect. Internet de qualidade, 100% fibra ótica. Internet Telecom, esse sim é o nosso provedor. Mercadinho Nova Esperança, do nosso amigo Dedel, também show de bola. Temos também o Mercadinho União, nosso muito obrigado. Rick Lobo, nosso muito obrigado, da oficina Lobo Auto Center. Temos também aí Mercadinho Nova Esperança, né? Comercial Cuangi, do nosso amigo Benício, vai construir ou reformar. Você encontra tudo lá na Comercial Cuangi. É muito comentário aqui que eu não estou conseguindo acompanhar, viu? É muita gente aqui, o pessoal perguntando onde é que consegue o CD. Em breve já vai estar disponível para baixar. Né? E lembrando que o pessoal aqui é de Jaguaripe. Né? E o portal Jaguaripe, a gente fica mais feliz ainda quando a gente recebe pessoas que é do nosso município. Né? Então a gente vê aí que ontem teve Boladão, que também é do município. A gente teve aí a banda Sem Fama, né, que também é de Camã Sandia, do município. Tem aqui agora, que também é do município. Amanhã a gente vai ter... Amanhã a gente vai ter BS Campos, que também é do município. Então a gente vê que a gente tem vários talentos. Né? Um cara desse era para estar okay, no Domingão, em vez de estar aqui no portal, está em Domingão. Que o cara, sinceramente, tem muita voz. Né? Você canta muito, né? Vai em frente, com certeza. Aí, né? Só sucesso, que Deus possa abençoar vocês nessa carreira aí. Mas eu tô ali, tô dançando, tomando meu licor e dançando a rocha, viu? Pessoal quer licor ali, o pessoal quer licor, mas com esse arrocha como é, eu estou ali só assim, ó, só não pode dançar agarrada, mas eu estou dançando ali. O pessoal tá dizendo aqui que eu danço muito, que é para contratar como dançarina, viu? Disse que eu danço muito, né? Mas vamos ouvir mais música que eu quero dançar ali. Vamos lá? Pronto. É Léi Silva, design de sobrancelha. Né? Léi Silva, design de sobrancelha aí. Um abraço. Coisa linda. Tamo junto.
Vamos fazer mais um aí, meu parceiro. Calmão das teclas. O brabo. Esquece. Tamo junto. Maloqueiro, tamo junto. Tô aqui na sua frente, meio bagunçado. Cheguei com o volume do som notado. Lembrei dos rolês domingo passado. Aí cê lembra bem, nada é impossível. Tudo é invisível pra quem só olha pra si. Não é bem assim, é coisa de outro nível. Eu me acho incrível quando cê olha pra mim. Eu gosto assim, tá pra nascer um maloqueiro. Disposto a soltar o dedo só por causa dela. Aí eu penso desespero, até bate desespero. Que sou eu sem ela. Danço com a nossa fumaça, me abraçando, convencível, segurar minha mão. Até o radar tirar uma foto, se não tivesse de moto, não pegava não. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós imitar outro rolê, um jeito de viver só com amor e fé. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós inventar outro rolê, um jeito de viver só com amor e fé. Tamo junto, meu parceiro Rafa, Pesa Lida. Tamo junto, Hugo da Leon, bravo demais. Tamo junto, Ricardinho, coisa linda. Na sua frente, meio bagunçado. Cheguei com o volume do som lotado. Lembrei dos rolês domingo passado. Aí cê lembra bem, nada é impossível. Tudo é invisível pra quem só olha pra si. Não é bem assim, é coisa de outro nível. Eu me acho incrível quando cê olha pra mim. Eu gosto, dá pra nascer um maloqueiro. Disposto a soltar um dedo só por causa dela. Aí eu penso, tô em penseiro. Até bate o desespero que sou eu sem ela. Com a nossa fumaça, me abraçando, convencível, segurar minha mão. Até o radar tirar umas fotos, se não tivesse de moto, não pegava não. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós inventar outro rolê, o jeito de viver só com amor e fé. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós inventar outro rolê, jeito de viver só com amor e fé. Rasga, meu parceiro Hugo da Leon, tamo junto. Rafa Pires, tá no coração. Meu parceiro Anderson, tamo junto. Todos os cortes, tamo junto. Calmão das teclas, tamo junto, mano, coisa linda. Portal Jaguaripe, meu mano Jucimar, coisa linda, tamo junto. Lorena, Flávia, todo mundo aí, tamo junto. Fernanda, gringa, tamo junto. Esqueça, tamo junto, coisa linda. Vamos lá, vamos um piseiro agora, né? Vamos um piseiro aí. Juninho do Corte, tamo junto. Esquece, vamos lá, vamos um piseiro aí, mano. Calmou nas teclas. Parceiro Hugo da Leon, estourado. Ninguém fala o nome dela aqui perto de mim. O vaqueiro com saudade não aguenta ouvir. Logo eu que tentei te esquecer, tirar ela da minha mente. Agora virei dependente desse coração covarde. Mas essa não é a pior parte. A pior parte é quando eu chego em casa, depois de 3 dias de vaquejada, e ela não tá lá pra me abraçar. A pior parte é na segunda-feira, depois de 3 dias de vagaceira, acorda sem ninguém. A pior parte é saber que ela
tamo junto, Lê Estúdio. Sobrancelhas aí, coisa linda. Tamo junto, Mercado Nova Esperança, fortalecendo sempre. Tamo junto, coisa linda. Tentei te esquecer, tirar ela da minha mente. Agora virei dependente desse coração covarde. Mas essa não é a pior parte. A pior parte é quando eu chego em casa, depois de ter dia de vacilada, e ela não tá lá pra me abraçar. A pior parte é na segunda-feira, depois de ter dia de bagaceira, acorda sem ninguém. A pior parte é, a pior parte é quando eu chego. Acorda sem ninguém. A pior parte é saber que ela não vem. Meu parceiro Kel do Palma, coisa linda. Um abraço, meu irmão, tamo junto. Tamo junto. Meu parceiro Hugo da Leão, estourado. Tamo junto, coisa linda. Vamos fazer mais uma. Coisa linda. Só vamos. Marli, um alô, meu bem. Tamo junto. Só vamos. É, vamos fazer uma prévia aí do nosso CD, mano, nossa música aí. A gente vai cantar ela mais uma vez aí em breve. Mas só vamos. Vamos mais um piseiro aí, né? Ô, Dona Leão, Morena, vamos. Morena, top demais. André Ferreira na voz. É isso que eu vou fazer toda vez que eu ver suas fotos. Porque se toda vez que eu vou sofrer assim, eu volto. Eu volto atrás da minha decisão. Pelo bem do meu coração, você pode até tá bem, mas fazer pra te ter de volta, pra amar você, pra amar você. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta, meu amor. Me traz de volta, meu amor. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta, teu amor. Me traz de volta o teu amor. Tamo junto, Douglas do Forte. Tamo junto. Tamo junto. Coisa linda. É isso que eu vou fazer toda vez que eu ver suas fotos. Porque toda vez eu vou sofrer assim. Eu volto. Eu volto atrás da minha decisão. Que morena, vê como eu tô. Você não se pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta o teu amor. Me traz de volta o teu amor. Coisa linda. Pronto. Rapaz, os caras é fera, viu? Show de bola. Canta muito. E vamos deixar um recado aqui, né? Para os nossos governantes aí, né? Dá mais oportunidade ao pessoal do município, porque a gente está vendo aí que a gente tem várias pessoas com talento.
quando a pandemia passar aí, nos eventos que tiver no município, né, dá oportunidade aos nossos jovens, dá oportunidade, a gente tem aí, ó, cara fera, show de bola lá da sede. Temos o pessoal aqui da região do Palma também, a gente viu a banda de Camansandi, amanhã tem também BS Campos, que é do município. Então, a gente tem vários talentos que precisa de fato ser valorizado, que precisa de fato dar oportunidade a esses jovens que estão aí tentando aí, né? A gente viu que talento tem, o que falta é oportunidade. Lembrando também aí do nosso patrocinador, já tá, infelizmente já está terminando, né? Infelizmente já está chegando o final. Vai fazer mais umas, né? Mas infelizmente está chegando o final. Agradecer a Connect, nosso patrocinador, Connect Telecom, a internet top, show de bola. Repito, se você está em casa aí, não está com sinal bom, a live não está boa, é porque com certeza você não tem a Connect em casa. Porque a Connect Telecom é 100% fibra ótica, é show de bola. Mude para a Connect, você que ainda não está na Connect, que com certeza você vai aí ver aí a diferença aí. Internet é Connect Telecom. Mandar um abraço também ao nosso amigo Benício da Comercial Coangi. Nosso muito obrigado, Benício. Está sempre nos ajudando, sempre ajudando o Portal Jaguaripe. Mercadinho União também, nosso muito obrigado. Rick Lobo também, nosso muito obrigado, Rick Lobo. Mercadinho Nova Esperança, Toy Motos. Nosso amigo Silveira também, secretário de Cultura do nosso município de Jaguaripe. Silveira, no próximo aí, quando sair a pandemia aí, quando parar tudo, com certeza, eu tenho certeza que você vai dar oportunidade a esses jovens do nosso município que canta muito. Pedrinho Mota, salve para Pedrinho e Lázaro, o pessoal que está nos acompanhando. É, vamos ver aqui, Patrícia Conceição também está nos acompanhando. E pessoal, você que está nos acompanhando aí pelo YouTube, pelo nosso canal no YouTube, e ainda não segue o nosso canal, siga aí, se inscreva no nosso canal, isso vai nos ajudar muito. A gente pede a vocês aí que se inscreva aí no nosso canal, ative o sininho, que a gente sempre faz live. Amanhã tem BS Campos. E você também que está gostando e pode nos ajudar, a gente agradece, a gente está aí com o Pix aí. É só nos ajudar aí, qualquer valor aí será bem-vindo. É para que a gente continue com esse projeto, de dar mais oportunidade aos nossos talentos do nosso município. Então, nos ajude também. Está aí o nosso Pix na tela, você que está em casa. Tem também o QR Code. Estou com preguiça aí de digitar. Aponte o celular no QR Code, que também você vai ter as orientações aí para estar nos ajudando e ajudando também esses meninos aí, que é show de bola. Isaac Murici, Jucimar, você é diferenciado, parabéns. Cícero, manda um salve para Kaique. Alô, Kaique, que está nos acompanhando. Vamos fazer o Pix, com certeza. Nos ajude aí, galera, que a gente precisa muito para a gente estar mantendo aí o nosso humilde site no ar, né, que é o Portal Jaguaripe. A gente vive apenas de ajuda, né, de patrocínio. A gente tem aí, vocês estão vendo aí na tela, os patrocinadores são o pessoal que sempre nos ajuda para que a gente possa manter o nosso site. Mas você que está nos acompanhando, está gostando da nossa live aí, né, nos dá uma força também aí. Faça um Pix aí, que com certeza a gente vai saber aproveitar e vamos investir sempre no nosso portal para que a gente possa estar dando mais oportunidade a esse jovem do nosso município. Amanhã tem BS Campos com muito forró, mas vamos ouvir mais aqui? Vamos ouvir aqui. É de autoria própria? Não, né? É? Está no CD? Pronto. Já, já, daqui uns dias o CD vai estar disponível para baixar, né? Eu acho que vou ser o primeiro a baixar o CD, viu? Então, sucesso, gostei muito, estou gostando. E vamos, vou ali para o canto dançar novamente. Ó, Kel também está nos acompanhando, viu? Kel está nos acompanhando lá. Está nos acompanhando Kel, Aline, Paulinho, né? Com certeza o pessoal sempre nos acompanha, com certeza está acompanhando. Um abraço a todos. Lembrando o meu cabeleireiro, não posso esquecer, já viu falar em Gazo? Da barbearia Shalom. Você esqueceu da barbearia Shalom. Você corta o cabelo lá de graça e ainda esquece de falar o nome do cara. Imagine, né? Corta o cabelo lá na Shalom com o nosso amigo Gazo e ainda esquece de falar o nome do cara. Eu sou bonito. Léi Silva é minha irmã, viu? É minha irmã, Léi Silva, designer, né? Minha irmã. E um abraço a todos. Com certeza meu pai e minha mãe estão nos acompanhando lá em casa, nos assistindo. Mas vou deixar aqui de falar, que o pessoal quer ouvir vocês. Então, né? Vamos lá. Lembrando, internet é Connect. A Connect é 100% fibra ótica. É show de bola, viu? Meu parceiro aí, Gazo. Tamo junto. Barbearia Shalom, a melhor da região. Tamo junto. Japa Oficial, tamo junto. Coisa linda, uma alusão aí. Andréa Silva. Lei Studios. Natali, tamo junto.
Negão, vice-prefeito. Tamo junto, mano. Adé, onde tem festa tem Adé. Rumários e Barreiras, vamos lá. Vamos de música. É isso aí, vamos de autoral. Compartilha aí, espero que vocês gostem. Vou cantar mais uma vez aí. É nossa. Vamos lá. Hugo da Leon. Tamo junto, você é o cara. Tamo junto. Meu parceiro Rafa Pires. Coisa linda. Calmão das teclas. O brabo. Tamo junto, mano. Tudo bem. Eu sei acontecer algumas coisas que hoje em dia não te fazem nada bem. Mas enfim, deixa eu te falar. Se eu disser que tu chamou minha atenção, qual seria a tua reação? Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto não te dizer, yeah. E esse jeito, esse rosto, esse corpo é tudo. A boquinha perfeita, o sorriso mais lindo do mundo. Mais lindo do mundo. Teu passado, esquecer teu passado. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Paulo Ricardo, abre esse sax, meu parceiro. Tamo junto, coisa linda. RM Studios. Rodrigo Messias, coisa linda. Tamo junto, mano. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto não te dizer. Enquanto não te dizer, yeah. E esse jeito, esse rosto, esse corpo é tudo. Numa boquinha perfeita, o sorriso mais lindo do mundo. Mais lindo do mundo. Ah, meu bem, eu só quero você do meu lado. Me soma comigo, esquecer teu passado. Esquecer teu passado. Mas espera um pouco, não precisa responder. Pelo menos enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Enquanto eu não te dizer. Coisa linda, tamo junto. Grande abraço e agradecimento, Portal Jaguaripe. Seu amigo Josimar, tamo junto. Vanessa, meu amigo Marcos Primo, tamo junto, mano. Um abraço aí pra todo mundo. E aí, vamos de mais uma? Então vamos. Tainá, coisa linda, vamos de mais uma. Meu parceiro Rafa Pires, meu parceiro, tamo junto. Coisa linda. Calmão das teclas, o bravo. Era pra ter sido só uma brincadeira. Pegar, mas não se apega, não. Uns amassos no colchão, mas esqueci de avisar o coração. Senti ciúmes, não tava nos planos. Oh, é só de pensar, nem quero imaginar. Ver outra boca te beijando, pra não correr o risco. Eu vou confessar, eu me apaixonei. Queimei a língua, juro eu tentei. Não me apegar, mas eu já me apeguei. Pegar, mas eu já me apeguei.
ciúmes não tava nos planos. Dói só de pensar, nem quero imaginar ver outra boca te beijando pra não correr o risco. Eu vou confessar que eu me apaixonei, que meia língua juro eu tentei. Você insiste em ficar na minha mente. Junto, um abraço. Agradeço a galera aí, toda a ilha, Mutá, Pirajuí, Jaguaribe. Tamo junto, Adé. Adé, presente Adé na câmera. Onde tem Adé, tem festa, meu parceiro. Tamo junto. Tamo junto, obrigado. Então é isso aí, sucesso, chega, tô cansado, viu? De tanto dançar, de tanto ó, arrochar. Faltou cantar uma pra eu dançar aqui, né? Ai, faltou uma aqui, o pessoal tá pedindo. Diz, Jucimar, você sabe muito dançar. Quer que eu dance aqui, ó? Tá mandando aqui no meu WhatsApp. Vai ser que música. Qualquer uma que eu danço tudo. Agora, depois que eu tomei já 4, 5 licor e 2 ou 3 whisky, agora eu danço tudo. Lembrando mais uma vez, a nossa internet é Connect Telecom. Nosso muito obrigado a Connect. Essa é top, né? Internet é a Connect. 100% fibra ótica. Rapaz, a internet é show de bola. Você que está nos acompanhando aí. Só mais um aqui, né? O pessoal está aqui no meu WhatsApp. Jucimar, eu gostei de ver você dançando. Você dança muito. Então, dança um pouquinho aí para a gente ver que a gente não pode dormir sem ver você dançando. Então, vou dançar, né? Vou dançar. É o conhaque fazendo efeito. Vamos que vamos, meu parceiro Hugo da Leon, estourado. Tamo junto, coisa linda. Tiffany, Bob, meu parceiro, fortalece sempre, tamo junto. Dedê, parceiro, tamo junto. Ela tem 20 anos, cedo desiludiu. E trabalha na esquina da minha rua. De short top, ela vende carinho pra uns caras que ela nunca nem viu. Tudo por causa de uma mala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casa, depois de um banho passado, pouco importa. Oh, Tiffany, a sede eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Oh, Tiffany, você foi mulherão da porra. Você da rua. Oh, Tiffany, você é fã, mulher não dá porra, ele porra nenhuma. Meu parceiro Hugo da Leão, tamo junto. Calmão das teclas, tamo junto, mano. Meu parceiro Anderson, esquece, tamo junto. Tudo por causa de uma mala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar, depois de um banho passado, pouco importa. Oh, Tiffany, a sede eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Oh, Tiffany, você foi mulher não da porra, ele porra nenhuma. Oh, Tiffany, a sede eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Oh, Tiffany, você é fã, mulher da porra, ele porra nenhuma. Meu amigo Hugo da Leon, Ricardinho, Barril, estourado. Meu amigo aí, Rafa Pires, esquece. Tamo junto, mano. Agradeço a todo mundo, tamo junto, amo vocês, tamo junto. Um abraço pra minha tia aí, é Jussara, né?
Tia Jussara, te amo, tia. Tá louco, tá no coração. Minha avó, meus pais, amo todo mundo. Vocês são 10, amo de coração, tamo junto. E é isso aí. Vamos fazer um piseiro aqui pra terminar. Tamo junto. Um salve pro meu parceiro Anderson aí. Tá ligado, estourado. Tamo junto. Vamos curtir! Fazer o bom saudade, não aguento ouvir. Logo eu que tentei te esquecer, tirar ela da minha mente. Agora virei dependente desse coração covarde. Mas essa não é a pior parte. A pior parte é quando eu chego em casa, depois de 3 dias de vaca. A pior parte é na segunda-feira, depois de alimentar de bagaceira, acorda sem ninguém. A pior parte é saber que ela não vem. Hugo da Leão, Ricardinho Barril, estourado. Ricardinho Nova Esperança, tamo junto, meu parceiro Pedro Alexandre, tamo junto. Tirar ela da minha mente. Agora virei dependente desse coração covarde. Mas essa não é a pior parte. Só sei, a pior parte é quando depois de 3 dias de vacilada, ela não tá lá pra me abraçar. A pior parte é na segunda-feira, depois de 3 dias de vacilada. Meu parceiro Hugo do Leão, Ricardinho Barril, tamo junto. Portal de Aguaripe, meu amigo Josimar, o Anderson, Flávia, tamo junto. Meu parceiro, Calão das Teclas, tamo junto. André Ferreira na voz, tamo junto, amo vocês. Lai, tamo junto, Lai Ferreira, tamo junto, B. Coisa boa. Rai Oliveira, tamo junto, mano. Tá, isso aí foi sucesso, né? Chegamos ao final da nossa live. Quero agradecer a todos, agradecer de coração a André Ferreira, nosso muito obrigado aí por estar participando aqui de nossa live. Lembrando que amanhã tem BS Campos trazendo forró também, lançamento aí do CD dele. BS Campos amanhã a partir das 19 horas. Sucesso também. Então não perca, você que está nos acompanhando aí pelo nosso canal no YouTube e ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, que com certeza você vai ser notificado de todas as lives que a gente está sempre fazendo no nosso portal Jaguari. Lembrando também a você que está nos acompanhando e tem como nos ajudar, a gente agradece de coração, tem o Pix aí, pode fazer o seu Pix e nos ajudar. Cristina está nos acompanhando, toca aquela música, já acabou, Cristina. Então, é muita gente aqui, Gabriele Oliveira, Gilmário, Rai Oliveira, é muita gente, Nanã Reis, a gente agradece, Nilson Santos. Então, pessoal que está nos acompanhando aqui, é muito comentário que eu não estou conseguindo acompanhar aqui, mas desde já agradeço de coração a cada um de vocês. Ontem a gente teve a IBS Campos, Reinando a Pisadinha e Dani do Piseiro, que também foi show de bola, os caras fera, tudo do nosso município. A gente teve hoje mais cedo a banda Sem Fama, lá de Camaçari, os caras que deu um show de bola aí no Piseiro, no forró. Nosso muito obrigado. Agora a gente teve Anderson Ferreira, né, que também aí botou para quebrar, show de bola.
temos também amanhã BS Campus. Então, agradecemos de coração a cada um de vocês, lembrando a vocês que a gente está vivendo num momento muito complicado, um momento de pandemia, que vocês possam se cuidar, porque o momento é sério. São João, a gente sabe que no próximo ano, com fé em Deus, a gente pode comemorar aí junto, dançando forró coladinho, mas esse ano não é o momento. Então, por isso que a gente está fazendo essa live, para que você em casa aí possa se divertir, certo? A gente também aqui agradece a todos que nos acompanhou, a todos que nos ajudou, a gente agradece de coração. E você que ainda nos ajudou, mas tem como nos ajudar, amanhã tem mais live também, é só entrar em contato, senão fazer um pix aí para nos ajudar também a manter esse site. Agradeço a todos, nosso muito obrigado, fiquem com Deus, se cuidem e se Jeová permitir, amanhã tem mais live, amanhã tem BS Campus também com muito forró. Fiquem com Deus e até amanhã, se Jeová permitir.